Hoje, então, nós vamos trabalhar com medidas. Nós vamos medir coisas diferentes, objetos diferentes, com medidas diferentes, usando outras medidas. Vamos medir com palitos de fósforo, que vocês têm sobre a mesa, com palitos de picolé e com a fita métrica, onde vocês vão usar apenas o metro, tá? Vamos começar medindo o armário, nosso armário daqui até ali. Vamos medir a mesa do professor ali na frente e o quadro negro. E aí, gente, tudo bem? Se observarmos a nossa volta, vamos verificar que as unidades de medida e o ato de medir são muito comuns. O fato de as medidas aparecerem frequentemente em nosso dia a dia e no dia a dia da criança também, ajuda muito a ensiná-la. É fácil tornar as crianças familiarizadas com o assunto. No entanto, muitas vezes as medidas não são trabalhadas de primeira a quarta séries. Por que será? Será que o ensino de medidas não merecia mais atenção? Trabalhar com medidas, mas seguem programas tradicionais. Por isso, abordam só o sistema métrico e deixam para fazê-lo no final da quarta série. Isso é reforçado também por alguns livros didáticos. O resultado não é bom. Na maioria das vezes, esses nossos colegas acabam por não conseguir trabalhar as medidas porque o ano letivo acaba. A presença das medidas no dia a dia permite ter uma outra abordagem. O assunto pode ser trabalhado em vários momentos, desde a primeira série e não só dentro de aulas de matemática. Vou escrever o nome da história, então. Um chá. Na casa. De. Dona. Lala. Muito bem. Quem é que lembra do nome do filho da Dona Lala? Veja um exemplo. Essa professora lia com seus alunos uma história infantil. No livro havia uma receita de bolo que ela discutiu com as crianças de várias maneiras. Duas xícaras de açúcar. Duas xícaras de açúcar. Vamos ver se o Guilherme lembra de alguma coisa. O Guilherme está atrás do Eduardo lá. Vê se o Guilherme lembra de mais alguma coisa que vai. Guilherme, agora você... Só um pouquinho. Vocês vão me contar, Nicolas, vocês vão me contar como é que se faz este bolo. Agora que eu quero ver. Ó, vai começar pela Thaís aqui. Daí depois... Mistura bem, daí depois... Então agora a professora vai dar para vocês a receita como está no livro do chá da casa da Dona Lala. Cada um vai receber uma receita e vai olhar pro quadro e vai ver se ela tá igual. Espera um pouquinho. Agora eu quero saber se o que que vocês notaram de diferente, Guilherme, Diego, nesta receita que a gente escreveu e nessa que vocês receberam na folha. Pode falar, Thaís. O que que eu achou? Três cenouras médias picadas. Me
Depois que ficou clara a receita, a professora resolveu fazer o bolo com a ajuda dos alunos. Dessa maneira, ela propiciou aos alunos experiências concretas relacionadas com o ato de medir. No final dessa atividade, todos comeram o bolo. Por que é importante trabalhar com medidas? Uma das razões é que esse conhecimento forma um cidadão com mais capacidade de compreender o mundo e atuar nele. Por exemplo, será mesmo que o peso de um produto que está marcado na embalagem corresponde ao que está dentro? Para saber, só pesando. Pesar produtos para conferir se o que está dentro pesa exatamente o que está escrito fora, na embalagem, é uma das tarefas das pessoas que trabalham no IPEM. Meu nome é Fátima, eu trabalho no Instituto Peso e Medidas do Estado do Rio de Janeiro. Minha função é metrologista, eu executo a fiscalização em produtos pré-medidos, ou seja, todo produto que é medido sem a presença do consumidor. Mas agora nós vamos fazer uma verificação simulada para ter uma ideia de como é o procedimento no ato da fiscalização. A balança está zerada. Vou colocar o produto aqui e nós vamos saber exatamente que quantidade de produto está sendo comercializado nesse pacote de arroz que indica peso líquido 1 kg. No caso, o arroz está irregular, fora dos valores tolerados. Agora vamos fazer uma verificação, uma medição num produto líquido. Vamos comparar o que existe dentro da embalagem, colocando nesta proveta graduada. Aqui nós encontramos uma irregularidade. O produto, o desinfetante, que indica 750 ml, não contém, na realidade, esse valor. O consumidor, quando encontrar uma irregularidade, deve comunicar imediatamente o peso e medidas através do telefone 269-5212. Se na sua cidade não tiver o Instituto de Peso e Medidas, faça a sua reclamação ao PROCON. A sua reclamação será encaminhada para as devidas providências. Na hora de comprar produtos alimentícios, verificar o conteúdo da embalagem, a validade dos prazos, etc., o conhecimento de medida ajuda muito e leva as pessoas a serem consumidores conscientes. Mas não é só isso. Trabalhar com medidas é um poderoso recurso para desenvolver o raciocínio dos alunos e para ajudar no aprendizado de outros temas de matemática. E há atividades muito interessantes para propormos aos alunos, como esta. Mas e agora, para a gente medir quanto mede o seu gato, que material nós vamos usar? Mede. Vamos ali naquela mesa medir quanto mede o seu gato, tá? E a mesa que está ali vai ajudar no medir. Como é que nós vamos medir isso? Vamos lá, medindo lá, o grupo medindo. Segurar bem aqui, senão não vai ficar o tamanho certinho. Este trabalho com medidas se iniciou também na leitura de um livro. Lendo que uma certa árvore gigantesca tinha 130 metros de altura,
as crianças quiseram saber o que significava este comprimento. Isso motivou o estudo de medidas de comprimento e o trabalho acabou levando para o estudo de medidas de comprimento de vários animais. A fita de papel que a criança exibe é o comprimento de um animal. Fabiane, vamos ver o que é que acontece. E aí? O que, que aconteceu, Fabiana? O que, que aconteceu, menor. Pessoal? Hein? Ficou menor. O que, que ficou menor? O tamanho de quem? Do cachorro. Do cachorro. Vamos ver o que, que sobrou lá? Sobrou muito? Não. Você é capaz de saber com essa medida quanto mede o seu cachorro? Não. Por que, que você não é capaz de medir? Ah, porque não tem número. Porque não tem número? É. Então, como é que nós podemos medir isso aí para saber exatamente? Com a régua. Com a régua. Vamos pegar uma régua aí? Tem uma régua aí, Daniela? Vamos, então, vamos tirar o barbante, que tem um metro, que não dá para medir. Isso, vê se está bem esticadinho. Quem tem o lápis, vai marcando ali. O lápis ou o dedo, vai marcando lá. Ó, tá bom. Aí já deu quanto já deu aí? 30 centímetros. Vamos continuar marcando. Eles estão medindo o cachorro, ó, já deu 30 centímetros. O que, que deu aí? 60 centímetros. Por que que deu 60 centímetros? Porque são 30 centímetros mais 30 centímetros. Isso, duas vezes uma régua de 30 centímetros. Vejam que aqui as crianças não só pesquisaram informações sobre medidas, mas também exercitaram a prática de medir. Mas o que queremos ressaltar vem agora. Então, olha, essa tira que está aqui é a medida do que mesmo? De você! Então, nós vamos continuar o nosso trabalho com medidas e nós vamos rever o comprimento. Que tamanho tem esta tira? Isso. Então, vamos ver lá. O Nilmar e o Douglas vão vir aqui medir a tira para a gente conferir mesmo se tem 3,5 metros que vocês estão falando, né? Vamos. Aí deu quanto já? Um metro. Bem-vindo. Então vamos. Uma corda de medir. Quanto deu aí, Nilmar? 2 metros. 2 metros já. Vamos lá. Solta lá a ponta de lá. Douglas, fica com o dedinho lá pra não mexer. 3 metros. E agora, como é que nós vamos medir o meio? Dobra o quê no meio? Vai lá, Douglas, prende lá os 3,5 metros. Então, essa tira aqui, prende lá no painel. Vai, então vamos ver. Alex, representa do seu jeito 3,5 metros. Isto. Sem ser o jeito que o Alex representou e o jeito que o Reinaldo representou, tem outro jeito de representar 3,5 metros? Tem. Tem, Thiago? 3,50 metros. 3,50 metros. Mas 3,50 metros você acha que é certo ou você acha que é errado? Errado. Por que que você acha que é errado? Ah, porque o certo é colocar um 5 ali, não é 50. Então vem aqui pôr na lousa, vamos ver como é que você está pensando. Então, vamos lá, Thiago. Vê a sua representação de 3,5 metros. Observe que os alunos ainda não aprenderam a maneira de escrever números com vírgula e o uso de unidades. Por isso, cada um tem uma hipótese sobre qual seria uma das maneiras corretas. A professora vai mostrar que a maneira de escrever é 3,5 metros. Mas só fará isso depois que eles discutam um pouco sobre qual é o certo. Este trabalho é integrado ciências e matemática. Em ciências nós estamos vendo os animais e em matemática as medidas. Tudo começou quando nós estávamos vendo um livro de ciências que trazia informação sobre o maior ser vivo do mundo, que é a sequoia da Califórnia, que mede 120 metros. Né? A partir daí, as crianças quiseram e começaram a querer saber quanto é 120 metros. E tudo então começou aí na nossa questão de medida. E o trabalho com medidas vem vindo dali para cá, cada dia com mais riqueza de detalhes, de informações e de conhecimento. É muito importante que o aluno possa refletir sobre o que aprende.
Isso se consegue dando voz ao aluno, incentivando-o a apresentar suas ideias antes de ensinar. Muitas vezes, nesse processo, torna-se desnecessário ensinar. Os alunos, por si mesmos, acabam descobrindo os fatos e conceitos importantes. O que queremos realçar no trabalho pedagógico que mostramos é o uso do ensino de medidas para o aprendizado de outros assuntos da matemática. No caso, a partir das medidas, os alunos começaram a aprender sobre a escrita de números com vírgula. O trabalho com medidas não deve ficar restrito às unidades conhecidas. As crianças podem medir comprimentos usando palitos ou palmos como unidade. Isso lhes permite sentir que medir é verificar quantas vezes a unidade cabe naquilo que se está medindo. Também o trabalho não deve ficar restrito às medidas de comprimento. Por exemplo, aqui as crianças sentem cada objeto procurando descobrir quantos gramas e quilogramas cada um deles tem. Depois a balança confirma ou não a previsão. Usando esses pesos reais que a gente já tem, vamos somar o seguinte. Se eu colocar essa peça aqui e esse apagador, quanto será que vai pesar, hein? É só fazer a conta? Vem fazer aqui, Gabriel, então. Vai. Escreve lá em quilos. Como é que você faria essa mesma medida? Não, só coloca os números. Em quilos, né? Repare que nessa atividade a professora aproveitou para treinar a escrita de números com vírgula e também para propor problemas que levam a cálculos com números com vírgulas. Procuramos mostrar com estes exemplos que o ensino de medidas ajuda o aprendizado de outros assuntos da matemática. É útil para as pessoas, dada a sua importância no dia a dia. Pode ser feito durante todo o ano letivo em atividades ligadas a ciências, língua portuguesa e não só às matemáticas. Hoje nós ficamos por aqui. Até logo.